liking how you pause when you talk. I think you said enough. You said your love for me something brand. Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Mostrei pra vocês, né, higienizando algumas frutas. Hoje é dia de feira aqui, então já fui na feira, né, comprei algumas coisinhas. Vou virar aqui pra mostrar pra vocês. Aqui, gente, ó, eu já higienizei as uvas. Eu coloco na água com um pouquinho de cândida. Não pode ser qualquer cândida, viu, gente? Tem que ver no rótulo se tá escrito que é pra higienização de frutas, hortaliças, né? Então, ó, e tem esse tipo de uva aqui, que é o Gui, meu esposo, que gosta, né? Eu não curto muito essa daqui. Aí, aqui tem essa outra aqui, que acho que é Thompson, uma coisa assim que chama, que é sem semente. Aí, eu e a Isa já preferem essa daqui. E aqui, gente, tem uma fruta que eu amo de paixão. Nossa, gente, pinha. Elas já estão já boas pra consumir, já estão maduras. E, gente, pensa no negocinho caro que é aqui onde eu moro. 10 reais cada uma, gente. Então, nossa, eu tô até salivando. Eu gosto muito, muito mesmo, gente. Vou deixar aqui. E aí, marido vê que eu gosto tanto, que ele também gosta. Mas ele vê que eu gosto tanto, gente, que ele fica deixando pra mim. Então, eu acabo comendo sozinha, porque os meninos não comem. E aqui, ó, lavei, né? Manga e maçã. As outras coisas já guardei, né? Já coloquei melancia também na geladeira, alface, coentro verde. Hoje eu acabei não comprando muita coisa, porque eu sou a que mais consome frutas aqui em casa. Então, acaba estragando, né? E aí eu vou dar uma organizada aqui na casa e vou mostrar pra vocês. Já lavei a garagem também. E é isso, gente. Feriado aqui. Pro Gui tá tendo aula, pra Isa não. E vida normal aqui no dia de feriado. You're
Organizei as frutas aqui, ó. Eu já tinha algumas outras mangas aqui. Aí coloquei as outras, né? A pinha vou deixar aqui, ó, coberta aqui por esse plastiquinho. Não foi enche de bichinho, né? Então, já limpei aqui. Balcão, pia, tá limpa. Ali tem duas mangas que estão bem maduras. Depois eu vou cortar pra congelar, pra fazer suco. Balcão limpo também. E ali tem a panela que tá com arroz. Daqui a pouquinho a gente vai almoçar. Aí dei uma limpadinha aqui na mesa, né? Mesa de vidro. Sempre fica marca de dedo, né, gente? E aqui eu só limpei em volta aqui da tomada, do interfone. Eu gosto de abrir as cortinas, gente, durante o dia. Pra, né, a luz do dia, né, a claridade entrar.
Então, passei o mop também no chão, gente. Como que o mop ajuda no dia de manutenção, viu? Eu amo usar o mop. No dia de faxina, eu uso rodo e pano, mas no dia a dia é o mop. Então, aqui também organizei. O sofá tá todo aberto, porque Guilherme gosta que fica assim, né? Esse daqui é o único que tá fechado, gente. Que esse daqui, ele vem mais ou menos até aqui, ó. Vira uma cama de solteiro. Então, deixei aberto, mas amanhã já é dia de faxina. Aí eu já fecho ele, né? Pra aspirar bem aqui o tapete. Então, ali também deixei a cortina só de baixo, só que tá fechada, né? Que fica mais clarinha. E é isso, gente. Uma manutenção que faz toda a diferença. Gente, tô com um livro aqui, ó. Olha pra isso. 365 caça-palavras. Eu amo caça-palavras. Mas não tô tendo tempo, gente. Só fiz aqui, acho que é a primeira. Ó. Só essas duas. Guilherme fez comigo, ó, o risco dele. E, gente, tem muito. E só vai dificultando, né? Vai ficando mais difícil pra procurar as palavras. Mas eu gosto, viu? Gente, vou mostrar pra vocês aqui algumas comprinhas de enxovais e bitinga. A minha sogra, gente, esteve lá final de semana. Ela foi de excursão e acabou trazendo algumas coisas pra mim. Ela me ligou, foi mostrando algumas peças, né? Aí, assim, algumas coisinhas que eu achei que eu tava precisando, eu escolhi, né, no videochamada, e ela trouxe pra mim. Vou abrir aqui pra mostrar pra vocês. Gente, vou começar aqui mostrando um jogo de lençol. É um jogo de lençol cama queen, 4 peças, né? É 100% algodão e 180 fios. Gente, antes de abrir, essas coisas aqui minhas, essas coisas minhas aqui que ela comprou na fábrica da Andresa. É uma fábrica muito boa. Quando eu fui lá, né, eu fui na loja. E dessa vez a minha sogra foi na fábrica. Que eu acho que, pelo que ela falou, tem coisas mais em conta do que na loja, né? Mas ela foi em vários lugares lá, ela comprou muitas coisas pra ela. Mas pra mim só foi só nessa fábrica, tá? Da Andresa. Então, o lençol, ó. Ele tem essa lista aqui. É uma mais escura, outra mais clara. Um rosinha, claro, o outro com um vermelho. Tudo que é fios e algodão é muito bom, né, gente? Todo tecido. Quanto mais fios, melhor, né? Esse aqui é 180, já é bom. Mas 200, 400 fios também é bom, desde que seja algodão, tá? Tem percal também, micro percal já comprei, não gostei, gente. Achei o tecido bem escorregadio, sabe? Não, parece que não segura no colchão. Eu não gostei. O melhor mesmo é 100% algodão. Então, ó, as fronhas. Nossa, gente, é bem grande, olha. Então, as fronhas também tem esse detalhe aqui, ó. Aí aqui é o de elástico, ó. E é bem grande, viu, gente? Pesadinho também. É aqueles que eu falo pra vocês que parece lençol de hotel, sabe? Tecido é bem parecido. É enorme, gente. Não dá nem pra abrir todo aqui, não. Ó. Como eu falei pra vocês, o meu é o queen. Então, tem esse detalhe aqui, ó. Dá pra dobrar, né, na hora de fazer uma cama posta. Esse jogo de lençol, gente, custou... vou falar os valores, porque vocês gostam, né, de saber dos valores. Também pra comparar, né, se compensa em bitinga, se o preço é melhor do que aí na cidade de cada um, né. Esse jogo de lençol foi R$ 215,00. Pedi pra ela pegar também 2 portas-travesseiros branco, ó, desses
mais arrumadinho pra fazer uma cama posta também, colocar mais travesseiros na cama. Bem grande também. Deixa eu ver o que fala desse aqui. Esse aqui é porta-travesseiro, 100% algodão e 180 fios também, gente. Então, dois, né, iguais. E do mesmo, gente, eu pedi pra ela também pegar dois porta-travesseiro rosa. Depois eu vou mostrar pra vocês o porquê do rosa, gente. Então, gente, ó, o mesmo modelo do outro branco, né? Então, são dois brancos e dois rosa. Vem que esse detalhe aqui em costura, ó. É, esses portas travesseiros, gente, cada um custou R$25,90. São bem grandes. Já vou mostrar o porquê dos portas travesseiro rosa, gente, porque eu pedi para ela comprar também uma peseira, ó, rosa. Então eu quero montar uma cama toda branca, né, as almofadas branca, capa branca, igual eu mostrei para vocês, porta travesseiro, com outros porta travesseiro rosa, com a peseira rosa. Tenho certeza que vai ficar bem lindo, gente, rosa com branco, né? Essa peseira aqui, ela é tecido 100% acrílico, gente. Nunca ouvi falar. É, mas é tipo um crochê, sei lá, e um tricô. Tricô, né? Ó. Olha que linda. Nossa, gente. Só de pegar, você sente que é um tecido bom mesmo, um negócio bom, sabe? Ó. Então aqui, ó, ela tem aqui na ponta, né, esse... Ai, não sei explicar, gente. Aqui na ponta ela é assim, e aí ela tem outros detalhes, tá vendo, ó? Aqui liso, aqui vem outros detalhes. Então, ó, vou mostrar aí pra vocês. Muito linda, gente. E o comprimento é enorme, ó. Haja tecido. Então, quero montar minha caminha, gente, ó. A cama vai ser toda branca, como eu falei pra vocês, e a peseira com as capas de almofada rosa. A peseira, gente, foi R$130. Pedi pra ela também comprar uma capa impermeável de colchão, que a minha já faz muitos anos que eu tenho, e ela começou a esfaleirar por baixo, sabe, assim, tá soltando algumas coisinhas. Então, já não tá prestando mais. Aí ela comprou essa. Deixa eu ver aqui o que que fala. Essa daqui é Queen. Tecido superior 100% poliéster. Forro 100% poliuretano. Poliuretano. Nunca ouvi falar, gente. Um protetor impermeável para colchão. Aqui, ó. As medidas. Esse protetor, gente, ele custou R$100. Ele é grosso, viu? Bem diferente do que eu tenho. Então, aqui, ó, é um tecidinho normal. E aqui ele é impermeável, ó. Bem grosso, viu, gente? Tem esses detalhes aqui por cima. Bem assim, aveludado, gente. Macio. Gostoso o tecido. Então, a capa do colchão, R$100. O último agora é o cobre-leito.
que esse sim que eu vou colocar na cama e vai ficar ele, as capas dele brancas, né? E as outras rosas lá com a piseira rosa. Esse daqui, gente, é cobre-leito dupla face. A dupla face é que dá pra usar dos dois lados, né, gente? Pelo menos é o que eu entendo. Vou abrir aqui pra ver. E 100% algodão, fio penteado, percal 200 fios esse, gente, ó. E ele também é queen, vem três peças. Começando aqui pela capa. Bem bonita, ó. Bordado. Eu falo bordado, gente, mas a costura, né, é diferente, não sei explicar. Grande também. Então, são dois porta-travesseiros. Peso. E aqui o cobre-leito, gente. Que é o benção do Duque. Nossa, gente, haja braço. Ele é fino, gente, mas é pesado por ser grande, né? Bem grande. Então, é a mesma coisa lá do porta-travesseiro, gente, ó. Lindo, né? Bem branquinho, com alguns detalhezinhos, né? E gigantesco, né, gente? Não dá nem pra mostrar todo aí. Bem grande. Esse cobre-leito, gente, foi R$263. Eu gostei dos valores. Essas capas de almofada mesmo, a rosa e a branca que eu mostrei pra vocês. Outro dia eu tava até pesquisando na internet, porque eu tenho uma outra cor de palha, sabe, beijinha. E eu gosto de montar a cama posta com elas. E eu fiquei pesquisando na internet. E na internet tá bem mais cara, gente. Uma só era a partir de R$50. Então, assim, comparado a onde eu moro, super valeu a pena. Como eu falei pra vocês, a minha sogra foi de excursão já a segunda vez, né? Quando eu fui, a gente foi de carro, né? E depois disso, ela já foi duas vezes lá de ônibus. Ela tá... pretendendo mudar de cidade, tá construindo a casa dela em outro estado, então ela tá montando o enxoval novo dela, por isso que ela tá indo lá. E aí, ela já foi duas vezes de excursão, e ela falou que é bem legal, porque assim, o ônibus acho que fica na rodoviária, aí elas vão para as lojas, aí chega uma van, as lojas que elas vão, né, que no caso é ela, foi ela minha prima, por isso que eu tô falando ela, gente, mas eu vou falar ela, né. Aí onde ela tá, a loja que ela tá, chega uma van. Aí ela, o que ela comprou naquela loja, eles já pegam, né, ela com as compras, deixa ela em outra loja e as compras dela já vai lá pra rodoviária, onde já fica a mulher, né, que organizou a excursão. Aí a mulher já coloca o nome, ou é minha sogra, acho que minha sogra coloca os nomes nas sacolas dela. Aí chega lá, a mulher já coloca num cantinho a dela separada de outras pessoas que também vão, né, de excursão. E ela falou que é bem legal, aí você nem cansa, nem fica carregando peso, né, de loja pra loja. Então tá numa loja, chega a van, pega ela, pega as coisas que ela comprou, deixa ela em outra loja, né, em outro lugar, e leva as compras dela pra rodoviária. Depois vai lá, busca ela de novo na outra loja que ela tá, e assim vai, gente. Então eu achei bem legal também, né, essa forma. E é isso, aí foi essas coisas que eu escolhi, né, não tô precisando de muita coisa, mas como ela já foi lá, já aproveitei, né, e pedi pra ela trazer. Então, gente, vou encerrando esse vídeo por aqui. E eu peço pra você que chegou até aqui, que ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Ative o sininho aí pra você receber todas as notificações quando eu postar vídeos. E comenta aí o que vocês acharam da comprinha de Bitinga, se vocês gostaram. Quando eu montar a cama posta aqui, eu vou mostrar pra vocês, que eu tenho certeza vai ficar bem bonito. E é isso, gente. Deixa seu like aí pra ajudar aqui o canal a crescer. E... um grande beijo para vocês, fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo e tchau, tchau!